Danilo, que emoção. Eu tava chorando lá atrás. Não pode fazer isso que estão fazendo com o Dinguinho, Brasil. Aquela história maravilhosa do elefante e o rato. Por que que o elefante tem medo do rato? Porque ele tem medo do rato entrar na trombia. Mas o Dinguinho não tem medo, porque a tromba dele é piquititinha. E o xaropinho é um puta ratazana gigante. Estamos colocando ratoeira no SBT desse tamanho pra prender esse rato desgraçado. Cadê o saneamento básico que esse rato fica passando nas comidas aqui do bolo? Como é que chama o programa de bolo aqui? Bake Talks. Bake Talks. Bake Cookie. Cada rabada de... Nós não aguenta mais. Nós estamos de saco cheio, Brasil. E nós vamos entrar com a lei. Eu ando com a lei. Eu vou dormir com o Diguinho no fórum com dois lanches, dois hambúrguer e uma porção de barra.